up, cause all I see is windmills in the sky. Segundo dia do vlog do Rally dos Sertões. Hoje estamos no autódromo, na largada oficial. Estamos no camarote e estou com a minha madrinha e com a amiga dela. Oi, oi. Aqui. Oi, oi, oi. E aqui é a porta do, a entradinha do, do camarote. E olha essa visão, gente. Eu os convido embaixo, para que o som da gloriosa corporação musical. O detentor do título dos Sertões e o homem a ser batido. Ai.
madrinha, amiga dela.